E aí, rapaziada, beleza? Como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Mano, eu tô de boa, rapaziada. Tá ligado, né, Cadelo? Rapaziada, é o seguinte, mano. Hoje a gente vai encostar em outra praia. A gente vai encostar lá na Praia das Toninhas. Mas antes eu passarei na casa do meu amigo Cauê. A gente vai de carro, tá ligado? E vamos causando, Cadelo, naquele naipe. Mano, aqui nessa rua, viado, tem uns cachorros. Olha lá, já tá até olhando pra mim, filha da mãe, cara. Esse cachorro fica correndo atrás da gente, mano. Esse cachorro aqui é meio endiabrado. Perdão. Cauê! Caverta. Cauê! Tá! Ai, meu Deus, é um pitbull. Um pitbull, meu Deus. Bora. Oi. E aí, bobinha? Que é o Cauê Gueto? Partiu? Uma. Partiu o surf? Yes. Ele é no West. Tá aí? Não, não, cuidado, tá molhado aqui. Vai molhar as toalhas. Nossa. Certo? Já. É, se eu botar assim, vai derreter a fracinha. Tem que botar. Põe a toalha aí, põe a toalha aí. Valeu, vô. Vamos aí. E aí, bora, Toninhas? Bom, galera, tamo aqui. Bora lá, bora lá. PG. Na segunda entrada ali das Toninhas. Mas já quer assinar o Tinha já. Toninhas. Bora, partiu. Será que os caras vão mesmo? Vou esperar vocês, para nós ir junto. Os caras tá de carro ali? Tá. Uhum. Partiu já, arrastamos mais uns caras pro surf. Bora. Aqui tem um conto ali, hein? Ah, tem um metrão fácil ali. Ah, pô. Certeza, mano. Olha ali, ó, direitão. Tá bonita a onda aí, correr. Tá, tem altas ondas. Ô, oh, e aí galera? Ô, tranquilo, mano? Ô, da hora. Bom, rapaziada, chegamos aqui na Praia das Toninhas. Mano, altas ondas, viado. Ó, o esquerdão ali, viado, ó. É. Ó, direito, ó. Você é louco, pai. Uma vala? Tem um metrão aí, louco. É, eu acho que tem. Não, um metrinho tem ali, eu acho, na seta. Tem, pô. Não, tem um metro na seta. Só ver a... É, passar aquela parafininha. Hoje nós vamos pegar um mais grande, hein, rapaziada. É. Tomara Deus que nós achamos as boas ali, que esteja vindo. Vou pegar outro leste, rapaziada. Esse daqui tá... Tá estourando aqui, ó. Ah, se liga. É um pouquinho mais fino, mano, mas eu só acho que segura. Você acha? É. Ah, acho que é a mesma coisa. Segura, pô. Só fica de olho em mim lá. Segura, estica aí, vai esticar. Não, o leste é novo, viado. Não, só pra não ficar enrolando. Ah, tá. Vai, estica. Vai estourar não, sim, pô. Olha aí. Estoura não, viado. Ah. Aí. Olha. Caraca, hoje o mar tá bizarro. Vamos aí. Vamos junto. Caraca! Vai ser um bom caminho também, pô. Pera que deve ter onda, hein? Pera que deve ter onda. Pô, pô, olha. Deve ter altas o perequê. Deve ter altas, mano. Achei que é diminuído. Vai ficar pesado aqui. Hã? Pega uma onda e vai direto. Demorou. Mas vamos encarar, pô. Vamos encarar. Tô 10 minutos aqui já, velho. Então, aí. O bagulho tá pancada aí, cara. Vocês veem a série. Ó. Tem um tamanhão aí. Tá assustador a série, mano. Nossa. Tô lascado. Tô nada, vou sair de boa. Em nome de Jesus. Dá
não, velho. O bagulho tá foda, viado. Rapaziada, olha essa série, viado. Nossa, tá lá fora, mano. Mano, não aguentei passar a arrebentação, rapaziada. Não foi dessa vez, mano. Parece que tá pequeno, que dá pra passar aqui de fora, mas o bagulho aqui nas planinhas, velho, é muito longe a arrebentação, velho. Muito longe mesmo. Vem! Corre, tava em dangue, rapaziada. Tô vendo se para ou não para. Olha a xijoteira. Não, vem. Corre, vai comprar um cereal ali. E a gente vai esperar aqui. Deixa eu falar? Tô ruim de visão, hein? É, pô, checa, pô. 3 dias depois. Vamos aí. Olha o biscoitinho. Muito bom. Já é? Então bora. Obrigado, aí. Cara, não vou te dar R$2. Ei, não vai dar R$2, cara. Porra, eu tava aqui. Olhei seu carro e nada. Ah, meu carro, meu mano. Te dei um biscoito daí. Ah, ó. Então tá bom. É mais que pago. Aí, rapaziada. Peri aqui muita bala. Muito pequeno, né, mano? Tá compensando, não. O bagulho aí pra fazenda mesmo, vamos coisa? Lá ver, né? Não tem nada a perder, parceiro. Então vamos. Marcha. Marcha no que é. Estamos chegando já, hein, rapaziada, praia da fazenda. Tô curtindo, mano. Longe pra caraca, velho. Tá passando o quê? Tamambuca? Não, Félix. Tem pro Mirim ainda, bota o Mirim, mas nós vamos pegar o mar perfeito, mano. Eu acho que o mar só vai estar pra nós lá. Eu boto fé. Amém. Marcha. Bom, galera, chegamos na praia da fazenda. Mas a questão é, será que vai ter as ondas? Tá ouvindo, viado? É, deixa eu ver se a Mary Jane tá bem. Tá bem, filha? Deixa eu ver se não sofreu nenhum acidente aqui com ela. Não, tá intacta. Vamos aí. Oi? Fazendinha, galera. Carai, você tá com fome ainda, cachorro dela? Vai tomar água, tô mais preocupado com água, mano. Ah, aqui os caras armam, pô. Mas aqui, você pergunta, eu tô com fome aqui, ó. Aí. Família, melhor granolinha de todas, mano. Com castanha de caju, parça. Faz a propaganda pra galera. Mano, essa aqui é top demais, meu irmão. Top de linha. Pega um pouco aqui pra esse Jackson. Aí. Nossa, cara, aí, tá aí. Cheio de areia. Vai comer granola com areia. Ah, ó. Mano. Linha do Tenório, essa balinha aí. Caraca, brother. Mas também não é aqui que quebra ela, né? É, a vala é mais ali, ó, pra direita. É, vamos ver. Ó, aquela ali já é surfável já. É, né? Já dá uma... já dá pra mandar uns cutbacks. Vou mandar um aéreo rodando com a mão nas bolas. É, fácil. É, galera. Eu gosto muito dessa praia, cara. Você gosta? Porra, cuidado aí, ó. Eu gosto muito dessa praia, mano. Eu já vim com várias surf camp pra cá, fazer surf camp aqui. Eu lembro, aquele dia lá que nós vejo, lembra? Mano, é muito já foi. Fazer surf camp aqui, mano. É, vamos esperar a série aí, rapaziada. Lá. Vamos lá, vagabundo. Que dia, ah, cara. Dá pra passar aí. Essa vala aí, bro. Vamos ali. Ah, lá, ó, ó. Calma aí, já é 4h20, mano, o bagulho é... Vamos lá, caralho, vou surfar, velho. Cara louco. Vamos lá. Papai, deixa eu... Oh, você vai amar essa valinha que tá aqui hoje, hein? Falando com a minha filha. Ideido. Dá aquela parafinadinha de novo, né? É bom, né? Tá de lixo. Os caras é foda. Bora aí cagar na praia. Bora aí, Fimose. Chegou ré eu. Cagar tronco. Eu acho que é aqui, mano. Olha lá, ó. Não, Cauê, tá um deitado, pai. Faz um pitinho no Google. Sou eu. Já viu lá? É nóis, pô, satisfação. Tô gravando aqui. Vai aparecer no próximo vídeo. Vai sair no próximo vídeo aí. Ah, então, eu tô... Se
descansando um pouco e daqui um mês vou viajar. Aí vai pra onde? Vou pra Europa, vou pra Barcelona e depois pra Itália. Pode crer, mano. Tipo, da hora. Da hora. Da hora. Fiquei que é legal também, mano. Primeira vez que eu saio do Brasil. É mesmo? Boa sorte, velho. É nóis, mano. Aí eu moro pra Pinguim. Nossa, tinha que entrar sem barrar a GoPro. Ó. Essa aqui é minha prancha, rapaziada. Ela é uma 5.6 rabetinha Swallow, 22 litros, tá ligado? Da Sailor, rapaziada. Uma marca lá de São Paulo. Inclusive, rapaziada, ela tá dando desconto, viado. Vocês comprando a pranchinha através de mim aí, vocês têm R$300 de desconto. Eles enviam aí pra onde você mora, tá ligado? E a gente tá vendo aí se dá pra enviar pra Portugal também, que muita gente de Portugal tá comentando, querendo a prancha, tá ligado? E a gente tá tentando resolver esse problema pra poder tá enviando pra vocês aí, cara. Mas se Deus quiser vai dar certo. Chama eu no Instagram aí, vai tá aqui na descrição do vídeo. Vão lá, pode me chamar que eu respondo todo mundo, cara. Fica ligado. Ó, meu, na direita. Ó, rasga. Uhul! E aí? Da hora, moleque, vem teu bar aí, cara. Cê é louco aí. Tem umas boas aí. Caramba, molecada. E só do dedo no like aí, rapaziada. Vamos compartilhar. Uhul. Ó, Cauê. Estamos quase chegando a 10 mil inscritos, cara. O bagulho é foda demais. Pô, tô felizão, cara. Graças a Deus. Plantando, nós chega lá, cara. Tá irado, ué. Olha só. Nossa, olha que hora de sai. Oh my God. É, galera, a praia da fazenda é uma praia gigantesca, mano. Olha até onde que ela vai. Pra lá também. Nunca surfei pra lá, mano. Lá pro canto. Parece ser bom. Estamos aqui errado. Aí, rapaziada. Vamos bater uma meta de like, hein, rapaziada. Vamos ver se chega. Quero 1 milhão de like, pai. Já que chega, Tadeu? Mano, eu tenho certeza que chega, cara. Minha fé, mano, é muito grande, rapaziada. Um conselho que eu dou pra vocês, rapaziada. Mire na lua. Porque se vocês errarem, vocês vão estar entre as estrelas. Parece ser clichê, né? Mas é a realidade, mano. Vocês vão ver aí como é que Deus vai abençoar a caminhada aí, parça. Tô com Deus, mano. Tô com Deus. Jesus Cristo. Meu pai. Nosso pai, né?
Que ensaio que é esse? Ah, olha eu lá, olha eu lá. Corta, viu? Ai, ai. Peguei! Será que pegou? Pegou! Quer engordar? Tira a coisa! Tu vou tá, é. Vai te amando, ó. É. Bora! Vai, dá o primeiro! Dá uma bagaça! Ó aqui, ó. Que dói. Poxa, aí não vai sair, pô. Só tem que pegar a rua. Nossa! Vamos lá, mano. Já era. Cara, de vez em quando só, velho. Aí, aí. É, total, mano. Tá é nóis, Calil, tamo junto, né? Ele tá seu nome mesmo? Matheus. Da hora. Tamo junto, ó. Também pela pranchinha. Pode ter, né? Lancei. Preta, pão, pão, é. Caralho, eu acho que é ele mesmo. Da hora pra caralho. É nóis, irmão. Da tamo hora. Junto. Tranquilão? Seu amigo? Seu amigo? É, meu amigo lá. Pode crer, mano. Da hora. Obrigado. Tô com mais um canal também comigo, ele saiu ali pra fazer a ligação. Ah. Trampo, mas vai voltar já também com o mato também, tá ligado? Pode crer, mano. Vai voltar 5 horas da manhã, amanhã aqui também. Aham. Bora, bora. Irado, hein? Peguei! Irado demais, cachorro! Pode pra mim depois, Morozão, jogador! É nóis! Direito, hein, cara? Hã? Tamo junto, mano! Foi certinho aí, hein? É. Vai. Bora. Bora, mais uma. Bagaça. Caraca, moleque. Virado, Cauêzão. Oh my God. Ô, tá suave, ué. Caraca. Ô, mas foi louco, pai. Até um metro uma praia pra iniciante, tá ligado? Aqui, né? Aham. Pô, já peguei o tazão da filha. Pode. Já peguei um fim de tarde aqui, cara. Tipo assim, ô, alucinante. Não tem nem o que escrever na parada, tá ligado? O bagulho é muito perfeito, né, mano? Pô, que isso, muito bom, mano. Sensacional. Que dá, hein? Será que dá?
acho que é um machão. Ai! Ainda bem que eu sou ligeiro. Ah, essa é a saideira. Chega! Valeu, rapaziada! Vou deixar outro vídeo aqui no card. Vão lá assistir que tem vários vídeos irados no canal, rapaziada. Uhul!